Tô de volta, rapaziada, com o meu Juliette aqui para trazer o pré-jogo para vocês. O Vitória joga com o Figueirense em Santa Catarina, fora de casa. Jogo difícil, o Figueirense tem um bom time, tem uma torcida também, vai ser jogo duro, mas o Vitória tem que fazer sua parte, tem que jogar bem e trazer pelo menos um empate. Se trazer a vitória, melhor ainda. Então tô com o meu Juliette aqui para trazer sorte. Vou falar a escalação, vou trazer todos os detalhes da partida. Lembrando que o Vitória joga com o Figueirense às 5 horas da tarde em Santa Catarina. No dia do jogo, vou trazer um vídeo falando todas as formas para vocês assistirem o jogo. Então, deixa o like, compartilha e se inscreva no canal se for inscrito, ative também as notificações. Eu sou o Carlos Barbosa e bora pro vídeo. Esclarecer algumas coisas. O Gustavo Branco tinha expectativa que ele fosse relacionado para o jogo, mas ele não viajou, não vai jogar essa partida. A expectativa é que ele jogue a próxima partida contra o ABC. Então, nessa partida contra o Figueirense, ele não vai jogar, mas ele já está 100% e deve voltar contra o ABC. Já o Lazzaroni viajou, o Lazzaroni foi para o jogo. Então, com isso, a escalação vai ser a seguinte: Dalton no gol, na zaga, Marco Antônio e Alan Santos. Na lateral direita, Alemão. Na esquerda, Lazzaroni. No meio de campo, Léo Gomes, Dionísio, Eduardo. E no ataque, Rafinha, Luíde e Trelles. Tinha dúvida se jogaria o Honório ou o Luíde, mas eu acho que se fosse para o Honório jogar, o Bussi ia sacar o Eduardo e ia colocar o Honório, mas como ele joga com atacante de velocidade, vai jogar com o Luíde mesmo. Então acho que o Luíde vai ser o titular. Então é isso, deixa o like, compartilha para todo mundo e se inscreva no canal se não for inscrito, ative as notificações e se puder e quiser também, torne-se membro do canal, beleza? Ó, o meu afilhado tá aqui, dá um tchau. Valeu, rapaziada, forte abraço.